Bom, estamos de volta com o Sim Notícias de hoje. Nós temos acompanhado aí nos noticiários todo o cenário econômico do país. A cada dia uma notícia, uma informação. Mas como é que está a nossa economia aqui em Linhares, né? O emprego, a indústria, como é que tem sido o desempenho nesse atual cenário? Aqui em Linhares, um setor, ou que mais emprega aqui na região, é o setor moveleiro. E para falar um pouquinho de como anda a situação econômica, né? Qual a visão do empresariado local sobre o atual cenário, eu converso com o presidente do Sindicato da Indústria Moveleira, o Sindimol, o Alvino Pessotti. Tudo bem, Alvino? Tudo bem. Bom, a indústria moveleira de Linhares é bastante sólida, né? Já passou aí por inúmeros momentos econômicos bastante críticos, inclusive na década de 80, de 90. Como é que tem sido a realidade atual, Alvino? Como você bem falou, o empresário, de modo geral, não só da indústria moveleira, ele vive, o Brasil é um país muito cheio de surpresas, né? Notadamente nessa década que você falou. Desde o Plano Real para cá, a gente tem vivido momentos melhores, de mais estabilidade. Nesse momento em específico, a gente vive um cenário de instabilidade, tanto econômica quanto política. Uhum. E a gente acredita que isso tem causado aí para o empresariado, de uma maneira geral, uma certa preocupação. E isso tem se refletido na economia real. Algumas empresas começam a enxugar gastos, esse enxugamento de gastos naturalmente redunda em perda de alguns empregos. Mas, de um modo geral, falando aqui de Linhares, o empresariado ainda se mantém otimista. Nós estamos agora já no segundo semestre, notadamente o segundo semestre, para nós da indústria moveleira, ele é melhor. Que bom. É um período sazonal que as vendas já aquecem de forma natural. E a gente acredita que, apesar da crise que se fala habitualmente na TV... Tanto se fala, né? No caso da indústria moveleira, a gente vislumbra um momento melhor aí para frente. Pois é, porque quando se fala em crise, a primeira preocupação é com a garantia do emprego. E isso a indústria tem conseguido manter aqui, né, Alvino? Um dos ativos que a gente considera mais importante dentro da indústria é realmente a nossa mão de obra qualificada. Uhum. Nós já passamos maus momentos aí aqui na nossa indústria para formar a nossa mão de obra. Que hoje é muito qualificada. Então a gente, através de parcerias, tanto com o Sistema S, né, nós conseguimos aí formar uma boa mão de obra. E você não se desfaz disso aí por qualquer motivo. Entendi. O empresário reluta muito em demitir. Até porque demanda tempo para preparar essa mão de obra, né? Correto. Então, o ideal é você lançar a mão de todos os artifícios que você tiver, caso a sua venda realmente não esteja adequada. Perfeito. Agora, o Sindimol conseguiu criar uma união muito forte aí das empresas. A gente percebe isso, né, entre as empresas do setor. Isso também é um fator que ajuda a superar um momento como esse? Perfeito. As indústrias aqui de Linhares, elas tinham no passado aí muita dificuldade, porque você não tinha aquela visão de polo. Uhum. Quase todo insumo você tinha que trazer de fora. Hoje ainda a gente traz os principais insumos ainda de outros locais do país. Mas você já tem, por exemplo, indústria de cartonagem aqui em Linhares, caixa de papelão já é feita aqui. Uhum. Você já tem indústrias que fazem ferragens aqui, que já entrega ferragem pronta. Entendi. Você já tem toda umas pequenas empresas que estão aptas a te fornecer componentes do móvel aqui. Isso diminui o custo, né? Isso diminui o custo, isso otimiza a produção, uhum. Isso facilita uma série de situações que deixa a indústria mais competitiva. Traz até uma certa independência também, se fosse depender de outros mercados. Sem dúvida. É assim que você fortalece realmente uma indústria, você Perfeito. Criando todas umas outras indústrias periféricas aí para poder suportar a principal. Bom, é por isso que a gente ouve falar tanto aí do nosso polo moveleiro, né? Agora, para o empresário de modo geral, o que mais tem pesado numa hora como esta, além da carga tributária que já é muito salgada, né? Bom, nesse exato momento, a carga tributária ela já é bastante alta e há um prenúncio de se tornar mais alta ainda, em razão de algumas decisões que já foram tomadas aí, está só aguardando votação no Congresso. É exemplo da reoneração da folha de pagamento. Uhum. Mas o principal é realmente essa retração de consumo que houve aí nos últimos meses. E essa retração de consumo se dá realmente até por uma questão psicológica do consumidor.
acaba ficando mais apreensivo, olha, eu vou segurar um pouquinho, né? Exato. É mais uma questão até de preocupação do que um fato em si. Às vezes o fato concreto em si não, nem apareceu ainda. Ainda já... não aconteceu, mas já tem o efeito dele. E né? Contagia, né? Exato. Agora, Vina, o dólar também, a gente viu uma disparada muito grande, né? A indústria moveleira, ela chegou a exportar durante o período, depois partiu para outra estratégia. Tem um mercado do Nordeste, que é um grande mercado consumidor do nosso móvel produzido aqui em Linhares. O dólar, qual o impacto dele, se é que tem algum impacto relevante para a nossa indústria moveleira? Não, tem impacto sim. Na verdade, no passado, se exportava muito em Linhares. Aí, com a queda do dólar, houve uma diminuição desse potencial de exportação. E essa descontinuidade hoje, mesmo com o dólar mais alto, demora até uma retomada. Mas o efeito contrário, ou seja, a inflação gerada pelo aumento do insumo, pelo aumento do dólar, esse já é imediato. Não tem jeito. Esse já é imediato. Então, esse já tem, já realmente é reflexo no custo do insumo da indústria moveleira em razão do aumento do dólar. E isso é negativo. Tá joia. Agora, o empresariado, como você mesmo dizia, é sempre muito otimista, né? Aqui em Linhares, então, a gente vê muito isso. Todo empresário que a gente conversa, não, a gente acredita que dentro de algum tempo, né, a gente vai ter um mercado um pouco mais forte. É possível enxergar um cenário assim um pouco mais tranquilo, um pouco mais aquecido, pelo menos a médio prazo? Ah, sem dúvida. A gente já acredita já que já esse segundo semestre já vai ser bem melhor do que vem sendo. E para o ano de 2016, isso aí já não é o que digo, já é o que eu leio, né? A gente já prevê até uma retomada da economia como um todo. Que maravilha. Se não para um patamar que a gente precisa, mas melhor do que está hoje. Então, isso é um fato. Vamos. Tá joia. Linhares é um município muito forte economicamente, que cresceu muito ao longo dos anos, né? A gente acredita que é bem possível que esse crescimento continue durante boas décadas ainda, né, Alvino? A Linhares, ela reúne todas as condições aí de continuar crescendo, né? Uma cidade polo, uma cidade sob todo ponto de vista que você puder imaginar, ela atrai investimento. E a indústria moveleira de Linhares, ela só tende a continuar crescendo. Que maravilha. Boa notícia, né? Bom, a gente espera, torce aí, né? A indústria moveleira tem uma importância muito grande, fundamental para o nosso município, na geração de emprego, né? De recursos aqui. Quero agradecer ao presidente do Sindmol, Sindicato da Indústria Moveleira aqui de Linhares, Alvino Pessotti, pela presença. Obrigado, viu, Alvino? Eu que agradeço e sempre à disposição. Tá joia. Continue aqui conosco. Esta edição do Sinoticias está terminando. Você, claro, pode nos ajudar a fazer o nosso telejornal. O e-mail para você enviar a sua sugestão de reportagem aparece aí no seu televisor, pautalinhares@redesim.com. Acesse as nossas entrevistas e reportagens nas redes sociais. O endereço do Facebook está aí no vídeo, facebook.com/tvsimlinhares. O telefone de contato é o 3373-2000. Obrigado pela audiência. Até a nossa próxima edição. Sim Notícias, Linhares se vê aqui.